Humilhada! Eita! Ai, meu Deus, os humilhados sendo humilhados novamente. Fala isso mesmo, Deus tá vendo. Gente, aqui um real. Ai! Tá com o dedo fora! O dedo ficou... Para! Me deixou nervosa, droga! Oi, galera, tudo bom com vocês? Hoje tô aqui com a Rafa. Oi, gente. E hoje, né, como vocês deixaram muito like, pediram muito, nós vamos abrir mais banho de sorte. Pra quem não sabe, banho de sorte é um sabonete que tem dinheiro de verdade dentro. Vocês gostaram muito do outro vídeo, então a gente comprou mais pra abrir. Hoje temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30, gente. 30. Da outra vez a gente tinha 20, agora a gente tem 10 a mais. No outro vídeo a gente faturou quanto no total? Nossa, a gente faturou muito. Bota aí, editor. Pois é, a gente faturou bastante. Vocês gostaram muito. Deixaram like. Muito like. No Instagram, vocês estão falando, compra mais. E outra coisa, já que vocês gostaram muito, se esse vídeo tiver muitos likes, 50 mil likes, a gente compra 40. Se tiver muito like, vocês pedirem muito, então deixa muito like, né? Que da outra vez eu comecei me dando bem, só pegava nota, depois o jogo virou. E a Rafa ficou com mais no final. Ah, então, é dessa vez eu tô com sorte, tô confiante. Então vamos começar, Ju? Vamos, deixa muito like, se inscreve no canal pra gente bater o quê? 12 milhões! E se você quer assistir, vem comigo! Bom, gente, vamos lá, vai, pega aí o balde. Vamos começar, nós balde sempre não. Temos os nossos utensílios. Mas eu ia pegar o meu. Vamos começar por esse? Já aqui, é. Vai, vamos. Gente, eu gosto de fazer assim. E galera, a gente pegou o sabonete, derreteu o sabonete. E fizemos outros em formato de cocô. A gente tem muitos sabonetes até hoje aqui. Em formato de cocô, né, Ju? Será que tem pra ver, gente? Ih, gente, ai, gente, é moeda. Ai, moeda limpa, porém é moeda. Nossa, você tá meio verde. Um real. A minha também veio um real. Não pode derrubar a torre. Será que esse aqui é moeda? Eu vou ser mais simples mesmo, eu vou lá daqui de cima logo. Quem será que vai terminar esse desafio com mais dinheiro? Comenta aí embaixo, galera. Da outra vez ficou desigual, então dessa vez são 15 sabonetes pra cada, hein? Mas da outra vez eu ganhei muito mais dinheiro, porque eu peguei 50 reais em uma tacada só. Opa, que é nota! Opa! Já comecei bem! 5 reais, gente! Os humilhados serão exaltados, é isso que eu tenho pra falar. Já tô com 6 reais, entendeu? Olha só, conta, porque da outra vez ficou igual. 15 pra cada, hein? Ai, que saco, é moeda de novo. Alguém tá tendo problema com dinheiro. Queria ver se alguém da produção consegue achar o sabonete que a gente fez em formato de estrelinha. Eu não sei se tá na lavanderia, a gente fez em formato de cocô. No banheiro tem alguns em formato de cocô. É, a gente tem alguns em formato de cocô. Tá, pelo menos a moeda veio limpa, 2 reais. Eita, gente, é nota de novo. Gente, os humilhados serão exaltados. Aparente... É mais alta do que essa. Olha a nota. 10, 50, 20. 10 reais, gente. Os humilhados serão exaltados. 10 reais. Dentro de um sabonete. Vocês podem ver. Olha isso. Olha só os sabonetes confeccionados por nós. Chegaram, ó. Esse aqui é o formato de cocô que nós fizemos. A gente tem uma forminha de cocô. Estrela. É porque a gente já tava usando, né, pra lavar a mão. Coração e flor. A gente reaproveitou. Foi super simples, derreteu em banho-maria. A Rafa, no caso, né? Que a gente tava indo pro shopping e a Rafa derreteu o sabonete. É, porque eu falei assim, ah... Pra derreter, né? Eita, nota! Eita! Ai, meu Deus, os humilhados sendo humilhados novamente. Fala isso mesmo, Deus tá vendo. 3, 4 reais. Você lembra que eu tava tirando só coisa ruim? E aí eu tirei uma de 50? Então, gente, eu acho que isso pode acontecer com ela. É. Mas, galera, isso aqui não é pra fazer como a gente tá fazendo. É, o objetivo do sabonete, eles lançaram agora na pandemia, porque o objetivo deles é que a pessoa vá lavando muito a mão até achar a nota. É, não é comprar um montão e sair se divertindo, mas... Mas a gente reutilizou depois aí. A gente reutilizou? Quanto? 5, vai. 2. É, galera. 2 reais. Pelo menos tem alguma coisa aqui. Pelo menos alguma coisa. Estou aumentando meu patrimônio. De novo, tu? Já. Virados serão exaltados. Gente, eu olho assim, ó. Eita, tô vendo um círculo, hein? Dessa vez a gente só tá quebrando, a gente nem tá fazendo a forma satisfatória. E é mesmo? Pega ali, cadê? Galera, ah não. Eu gosto desse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Quem não assistiu outro vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Quem não assistiu outro vídeo, vai assistir. Vou fazer aqui no meu também. Olha que satisfatório. Não, olha isso aqui, ó. Muito bom, né? Vamos lá, que eu quero ver essa moeda, se é uma moeda mesmo. Tomara que seja 5 centavos. Eu acho que é uma moeda também.
R$1. Nossa, novinho, ó. É nota, hein, gente? R$50. De pouco em pouco, eu vou construindo meu patrimônio igual a Betina. De pouco em pouco, a Juliana enche o papo. 11. Vamos ver esse aqui, galera. Eita, olha! Vou pegar. Olha, isso aqui parece um queijo! Come! É queijo, só parece. Esse vídeo, ele é muito satisfatório. É porque vocês não conseguem ter tanta noção, mas olha isso. Ai, não, gente! Ela tá muito feliz! Quanto? R$20! Ah, não. Já tocou? 31, pra quem duvidou. 31. Ela me passou. Você falou tanto que aí eu falei, né? Os humilhados serão exaltados. É, gente. Sempre serão. Realmente, os humilhados foram. Pelo menos é nota. Quanto a gente tá ganhando só a moeda? R$2. Nossa, eu tô hashtag chateada. Se você comprar 50, né? 50 vier uma moeda de 1, você vai ficar com R$50. Gente, pra quem pergunta, cada sabonete desse, acho que custa R$16. Caraca, faz 16 vezes 30. É 16 ou mais. Caraca, tu paga R$16 de bagulho pra mim R$1 dentro. É pela diversão. Não, mas o que acontece? Tem pacotes promocionais. Se tu quiser comprar um sabonetezinho só, tu vai pagar R$16 pra mim. É. Então, viu? Imagina. Mas paga R$16 e vem de... Aí vem 50. Isso aqui vai na sorte da pessoa. Moeda, João? É uma moeda. Olha isso, gente. Gente, acho que é nota. Meu Deus! Essa nota é gordinha. Será que é uma nota de 50 mil reais? Querida, que mundo você vive? Acho que ela tirou 5 ou 50. R$10. Nossa, que perto. Gente, acho que eu vou perder, hein? Nossa, tem bastante sabonete, né? Acho que a gente exagerou. Quantos você já abriu? Você tá abrindo vários, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só contar pra você. 33. Quanto você tá com 33? Eu ganhei 11 em 13 de nota. Por que que eu tô com menos? Ai, eu vou moendo. Tanta coisa pra nada. Gente, aqui R$1. R$1. Ai! Ai! Tocou o dedo fora! O dedo ficou! Para! Tá me deixando nervosa, droga! O dedo ficou! Para, Rafa! Que droga! Meu Deus, o dedo tá aqui no sabonete! Nem foi no seu dedo, calma! Que droga! Nossa, mano, tem que tomar cuidado! Ai, o meu dedo foi! Ainda bem moeda nessa droga! Ficou ai, nem vale a pena! Gente, eu vou raspar esse inteiro. Acham que eu aguento? Eu não mataria. Gente, isso aqui parece verme, né? Ai! Olha, gente, isso tudo é o sabão. Parece macarrão, né? Parece tudo, né, Rafa? Ah, eu acho que é uma nota. Ih, eu acho também que não é uma nota de tantos. Opa, calma, né? Vou abrir por esse lado que eu acho que vai me dar sorte. Caraca, rebotou. O que é? Vê essa primeiro. Droga, olha a minha, gente. R$2. Meu Deus, gente, não. Alguém tira essa menina daqui? 50? Nossa, só porque ela ficou falando esse negócio de humilhados serem exaltadas, ela tá toda exaltada aí, ó. Eu adoro quando sai facinho, mas é moeda. Ah, é moeda, esse tambor. Ó, gente, uma técnica, eu faço assim, ó. Podia vir um com moeda e nota, né? Seria tipo assim, mais. Mas aí eu ia cortar pra tirar a moeda, ia ser nota e eu cortar a nota, não ia fazer sentido. Mas uma moeda de R$1 que eu parei de contar, não sei. Rica, milionária. Olha esse. Nossa, esse aqui molhou um pouco, né? Gente, esse aqui deu sabão dentro, olha. Esse aqui deu sabão dentro. Eita, é bom que a moeda já vem limpinha. Será que eu tô abrindo mais que você? O seu caminhão ali de coisa tá bem grande, né? É porque o meu não raspa, você raspa. Não, tô falando do seu caminhão ali de caixas. Tá. Ah. Meu Deus. Olha só, eita, gente. Eita, gente, anota, hein. Ai, ela tá com muita sorte, não tô gostando, não. 2 é melhor do que 1. É moeda. Olha, gente, uma nota de R$1, só que suja. Olha a diferença das que geralmente vem pra essa daqui. Bora pra mais um. É nota, hein. Eu não ouvi você falando, ai, é nota. Ué, você jogou? Não, abre esse. Você pegou esse, eu vi que você pegou. Não foi esse depois. Cara, eu tô tentando mudar a minha sorte, gente. Todo mundo tem que ter esse direito de tentar mudar a sorte. Mas aí errou. R$2. Ai, eu adoro essa garota, consegue uma nota, cara. Pega esse aqui, ó. Não, eu sei que é moeda. O outro pegou, viu que era moeda e devolveu. Aqui, e esse aqui também é moeda. Eu vou devolver. Por quê? Você fez isso? Que irmã. Imagina, esse aqui também é moeda. Moeda? É. Moeda, gente. Limpinho, porém moeda. R$1. É moeda? É, moedinha. Vou te responder. É uma moeda, porque uma esse, sua. É, esse é aquele que eu olhei e falei assim, ah, é uma moeda. E esse aqui é a minha nota de R$100. Eu acredito que aqui dentro tem R$100 e vai mudar toda a minha história nesse jogo. Acredito que tem 5. Isso aqui é uma nota.
É azul. É R$2, então. Mas é uma nota bem nova de R$2. Esses dois são moeda, eu acho. Porque no outro a gente ganhou mais. Esses são os últimos. Deixa eu ver aqui essa. Olha! Ah, é tão legal abrir sabonete. Nossa, muito. Eu nunca achei que isso fosse uma coisa tão boa. Então tá, eu já abri todos os meus. Olha eu bugando a minha mente. Olha aqui, gente, R$1. Vamos fazer a conta? Vamos. Cara, olha só a bagunça que ela fez. Olha a minha, o meu lado da mesa. E olha o dela. Mas porque eu rapei. Mesmo assim. Ó, vai, eu vou fazer as contas, hein. Olha, ela quer logo fazer as contas. Ela tá animada pra esse momento. Vamos lá. Vou contar em voz alta. Vai. 20, 40, 42, 44, 46... 48, 49, 50, 55, 51, 52, 53, 54, 59, 60, 61, 62. R$62. Minha vez, gente. Vamos lá. 10, 20, 25, 30, 32, 34, 35, 6, 7, 8, 9, 40. Mas agora, calma aí, 40. Vamos contar quantas notas nós temos, quantos itens nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14! Eu abri uma mais, mas não foi. Significa que você abriu uma a mais. Quer uma média de R$1? Não, eu quero de 20, porque eu deveria ter pego a de 20. Uhum. E galera, então quem lucrou mais no final fui eu, mas se juntar os dois a gente fez R$102. Da outra vez acho que a gente conseguiu mais. Nós conseguimos menos? É? Eu não lembro, gente. Mas enfim, quem viu o vídeo, comenta aqui quanto a gente fez da outra vez. Quem não viu o vídeo passado, eu vou deixar o link na descrição. Não esqueça a nossa meta de likes, que é 50 mil likes pra gente fazer com 40 sabores. A gente pode fazer com dólar, eu já vi que tem esse de dólar também. Mentira. Que é até $100. Eu vi no TikTok, tô vendo tudo no TikTok. Ih, deve ser mais caro, porque o dólar tá 5 e pouco. Mas enfim, e se inscreve no canal pra gente bater logo 12 milhões. Um big beijo. Tchau!